Oi, tudo bem com vocês? Gravando mais um vídeo para o canal Família de Brino na Amazônia. Hoje vamos para o Safari Amazônico. Nos acompanhe, vamos conhecer o Encontro das Águas, a aldeia, a pescaria de pirarucu, a trilha. E no passeio vamos com a lancha Lopes. Esse aqui é o Rio Negro, o porto. Tanto das embarcações.
receio que você que vira Manaus não pode deixar de fazer. Você conhece vários pontos turísticos num dia só. Muito legal. Bom dia, senhores. Sejam bem-vindos aí à Lancha Lopes. Muito prazer, meu nome é Marcos. Eu vou estar acompanhando os senhores hoje aí no famoso passeio Safari Amazônico, tá? Principalmente hoje aí, ó, feriado, amanhã, sábado e domingo, passeio muito concorrido, muito buscado aí para as pessoas que querem conhecer aí, ó, o tempo da Amazônia, do sistema da bacia amazônica, da floresta amazônica e dos melhores atrativos que a gente tem aqui na Amazônia. Tá, hoje nós vamos conhecer aí o Porto Amazônico, hoje nós vamos conhecer o maior peixe de escama de água doce do mundo, que é o pirarucu. Nós vamos conhecer uma comunidade indígena, que são os tuiucas, que vieram aqui, ó, da fronteira do Brasil com a Colômbia, lá de São Gabriel da Cachoeira, na cabeceira desse rio aqui, ó, Rio Negro. Okay? Também vamos conhecer, senhores, vamos conhecer aí o famoso encontro das águas. É uma grande quantidade de água que não se mistura por conta da diferença aí de vários fatores entre os dois rios. Densidade, velocidade, temperatura, pH, tá? Então, são rios que são diferentes. É o encontro entre esse rio aqui, ó, Rio Negro, e o Rio Solimões, que é o Amazonas. Amazonas Solimões. Lá nós vamos estar explicando aí tudinho para os senhores. Qualquer dúvida que os senhores tiverem, pode perguntar aqui ao guia Marcos, que vai ser o guia da excursão. Ok? Nós temos aí água aberta para todos, lá atrás, em cima da... Agora vamos estar indo ver os botos. Boto cinza e boto cor-de-rosa. E vou estar mostrando tudo para vocês. Bem, aqui está a plataforma que os botos são alimentados. Temos o boto cinza, o boto cor-de-rosa. Ali está o boto, dando ar de sua graça. Olha ali, três ao mesmo tempo. O tratador está jogando os peixes para ele. Pode ser fornecida apenas 30% da sua alimentação durante o dia. Os outros 70% eles precisam caçar no rio. E lá vem o boto novamente. Boto, a respiração dele... Olha bem aqui à nossa frente, um boto. Ele precisa vir à margem para respirar. De 10 em 10 minutos, ele faz esse processo. E esta é a lancha que estamos indo, os coletes, tudo aqui em cima,
como estamos em velocidade de passeio, então não é necessário usar os coletes. Henrique? E todos os coletes para todos os passageiros aqui. O que está achando do Safari Amazônico? Muito bom, hoje está um dia bem agradável, fresquinho. É um passeio que eu recomendo para todas as pessoas, muito bom. Descanso legal. Aqui temos alguns artesanatos. Essa plataforma flutuante, bem ali à frente está os botos. E essa é a linda floresta amazônica, a linda Amazônia. Gostando do passeio? Sim, muito legal. Nos acompanhe. E você, tá gostando? É legal, legal. Muito bom. Vou levar vocês agora para o... Será que é o Encontro das Águas? O Aldeia Tuiuca. Vamos aguardar o passeio. Bora lá, então. O boto. Aí você não está interagindo mais. Está bem aqui à frente o boto. Enquanto as aves aqui ficam submersas na água, elas não dão flores, não dão frutas. Elas entram em uma espécie de hibernação, dá para aguentar esse período da cheia. Então, se eu vou observar aqui, ó. Parte, metade das árvores está debaixo d'água. Você entra dentro dessas áreas alagadas só com canoa. Tá? Então nós temos essa oscilação, como eu estava explicando antes, temos essa oscilação entre a cheia e a seca. Entre a cheia e a seca é o período do inverno e o verão. Inverno amazônico e o verão amazônico, gente. Olha que bonito as águas. E aqui estamos agora no Igapó. Vegetação muito bonita, as árvores todas dentro d'água. Estamos na época da cheia. Tá, tem um ácido nele que se chama taninon. Esse ácido ele dissolve tudo que cai da floresta. A folhagem, as sementes, as frutas, caiu na água, se decompõe rapidamente. É como se fosse a coloração do Rio Negro, é como se fosse o chá preto da floresta amazônica. Então, no fundo dele decompõe a folhagem. Tem a folhagem em decomposição, é o resultado aí da água.
com matéria orgânica, decomposição, ferro, manganês e um pH de 4.5. pH de... é a rabeta, não pH de 4.5. Uma água ácida do Rio Negro. E aqui já é diferente, a composição da água aqui é diferente. Água barrenta, aqui é bem raso, aqui deve estar dando os máximo 3 metros aqui, tá? Só, olha o galho na cabeça. Cuidado. Então, ó, só nessa época do ano, quando o rio está cheio, quando a floresta larga, nós temos a passagem por aqui. Tá na seca, novembro, outubro, novembro, não passamos por aqui, tá tudo seco. Aqui você pode caminhar pela floresta, outubro, novembro. Nós temos dois extremos, a cheia, que é em junho, e a seca total, que é novembro. Todas as pessoas que vocês vão observar aqui, que tem suas casas flutuantes aqui, eles retiram suas casas daqui, tá? Quando seca o lago, eles vão pegar a casinha, amarra no barco e vai transportar. Você se muda com a sua casa, tá? Então não tem aí, quem mora em casa flutuante, não tem endereço fixo, não tem numeração. É, mano, brigou com o vizinho, ah, não gosto do meu vizinho, pega sua casa, põe pra longe. Você se muda com a sua casa. O que faz a casa flutuante flutuar é o tronco que está embaixo. Não sei se vocês viram lá na plataforma dos botos, tem umas tronqueiras embaixo. Tá? Essa tronqueira, ela pertence a uma árvore que tem a madeira leve, porosa e duradoura na água. Tá? O nome dessa árvore é Açacu. Açacu é o nome da árvore. Por conta desse nome, né, o pessoal não faz muitas cagouras com a madeira. Né? Mas é uma árvore que ela tem uma duração de 50 anos dentro d'água. 50 anos dentro d'água é essa árvore consegue suportar dentro d'água. Aqui, senhores, de vez em quando vocês conseguem ver aqui nessa vegetação flutuante uns passarinhos assim, ó, bem marrom, cabeça preta, que anda aqui em cima dessa vegetação. A gente chama de galinha d'água ou jaçanã. Jaçanã, tá? É um passarinho que ele habita aqui essa região, de vez em quando vocês vão ver aqui, eles voando também, quando ele voa tem a asa amarelada, tá? Jaçanã, senhores, é um pássaro que vive nessa vegetação, coloca seus ninhos aqui nessa vegetação aquática, tá? A fêmea vem, pula com o macho, coloca os ovos, aí depois ela vai embora. Aí quem choca os ovos é o macho, quem cria os filhotes é o macho. Ok? Então a fêmea só vem para fazer o papel dela de chocar ali. Tem muitas garças aqui à direita também, garças amazônicas, pescadores, também a lua em cima dessa. Senhores, aqui ó, desde outubro para novembro esse canal está seco. Tá? Então aqui você consegue ver o chão. Tá? Então em cima desse solo úmido nasce essa vegetação aqui, ó. Essa vegetação nasce no solo úmido. Mas quando o rio começa a encher, começa a alagar aqui, essa vegetação, essa grama, ela se desprende do solo e ela começa a flutuar, tá vendo? Isso aqui está tudo flutuando, essa vegetação, tanto à esquerda como à direita. Essa vegetação, senhores, a gente chama de canarana, matupá, pereru, tá? Arrozinho, são vegetações aquáticas, são ilhas de gramas flutuantes. E no meio dessa vegetação flutuante, tá? Você pensa que não tem nada, mas se você vier aqui à noite e iluminar com a lanterna, você consegue ver os olhinhos do jacaré. Eles costumam se camuflar aqui dentro, ó, no meio dessa vegetação. Eles ficam pousados em cima dessa vegetação. Tá? Nós temos duas espécies de jacarés aqui, ó. É o tinga, que chega a 3 metros, e o açu, jacaré-açu, que chega a 5 metros. Então, as duas espécies mais comuns aqui nesse lago aqui, ó. E é bem cheio de jacaré, como aqui é uma reserva ecológica, não se pode passar. Tá? Nós temos o jaçanã desse lado, temos as garças. Às vezes na ponta dos galhos, assim em cima, você consegue ver aí gaviões.
Ah, nós somos o Carcará, temos o Gavião Belo, etc. Aqui nós estamos aí, ó, conectamos no lago. Essa onda, para não mexer com toda a estrutura da casa, casas flutuantes agora. São casas flutuantes. Aqui o meio de transporte para essas famílias são as canoas. Tá? É obrigatório ter no mínimo 2, 3 canoas. Uma canoa remo, 2 motorizadas. Ter uma canoa remo aqui para essas famílias é como se lá em Manaus você tivesse uma bicicleta. Tá? Canoas motorizadas, motocicletas. Então você utiliza para tudo, para você ir para a escola, para ir para a igreja flutuante, para ir para a escola flutuante, para o comércio flutuante, para o bar flutuante, para visitar o seu vizinho, o seu parente, tudo, você sai da sua casa só se for de canoa. Tá? Então as canoas aqui são obrigatórias. Aqui nós temos aqui, quem mora aqui tem um serviço da prefeitura de Iranduba. Tá? É a lancha escolar. Tá? Então, de segunda a sexta-feira, de 7 às 11 pela manhã e de 1 às 5 pela tarde, tem uma lancha que vai pegando as crianças aqui. Em cada escola. Aí pega aí o peixe.